E se eu fosse esse alguém quase perfeito, será que a vida estaria do mesmo jeito? Ou mudaria totalmente seus conceitos e me amaria? Quem sabe um dia você pense diferente, enxergue todo esse amor na sua frente, e saiba que eu não mudaria nada, nada em você. Quem ama sempre entende.